Seja muito bem-vindo, abençoado irmão, abençoada irmã, à presença poderosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que a paz do nosso Deus, que excede todo entendimento, entre agora no seu lar, no seu coração e encha o seu espírito com consolo, proteção e direção. Que as misericórdias do Senhor Jesus estejam com você neste momento de oração e meditação na palavra. Antes de começarmos essa oração forte, inspirada no Salmo 7, eu te convido com carinho e fé. Inscreva-se agora mesmo neste canal. Ative o sininho para não perder nenhuma oração e compartilhe este vídeo com todos os seus contatos. Envie para familiares, amigos, grupos de oração, para pessoas que estão sendo perseguidas, caluniadas, invejadas, atacadas por palavras ou por obras malignas. Ajude a espalhar esta oração como um escudo espiritual sobre todos que precisam. Vamos juntos levantar um clamor que quebra cadeias e destrói todo o intento do mal. Agora, com o coração aberto, vamos iniciar nossa oração. Senhor nosso Deus e Pai Todo-Poderoso, nesta hora sagrada, nós entramos na Tua presença com reverência e com confiança, certos de que o Senhor ouve o clamor dos justos. Elevamos a Ti nossa oração com base no poderoso Salmo 7, palavra viva, espada afiada, martelo que despedaça toda a obra das trevas. Ó Deus, justo juiz, nós clamamos pela Tua justiça agora. Sabemos que o Senhor é aquele que sonda os corações e prova os pensamentos mais profundos. Diante de Ti nada fica escondido. E é por isso, Senhor, que neste momento pedimos: levanta-te, ó Deus, com Teu poder e Tua santidade contra toda língua mentirosa que se levantou para nos caluniar, contra toda fofoca que tenta nos derrubar, contra toda palavra torpe lançadas escondidas, com o objetivo de destruir nossa paz, nossa reputação e nossa comunhão contigo. Senhor, age com Teu martelo divino sobre toda falsidade, sobre toda manipulação, sobre toda inveja e sobre toda obra de magia negra, feitiçaria ou encantamento lançados contra nossas vidas. Nós cremos na Tua palavra, que diz que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e que toda língua que se levantar em juízo contra nós, o Senhor a condenará. Tu és o nosso escudo, ó Deus. Tu és a nossa justiça. Tu és aquele que defende o oprimido, que protege o coração ferido, que restaura o ânimo do cansado. Neste momento, Senhor, pedimos que todo espírito de confusão, de intriga, de mentira e de traição seja desmascarado e dissipado em nome de Jesus. Que toda a obra das trevas caia por terra agora, diante da Tua luz. Pai amado, com base no Salmo 7, declaramos: se há em nós algum erro, algum pecado oculto, revela-nos. Se fizemos mal a alguém, se agimos com injustiça, mostra-nos e purifica-nos com Teu sangue. Pois não queremos ser como os que praticam o mal. Queremos andar em integridade, mesmo sendo perseguidos, mesmo sendo injustiçados. Levanta-te, Senhor, conforme o Teu juízo. Ergue-te, ó Deus dos exércitos, e traz equilíbrio às situações que hoje parecem injustas. Sabemos que o Senhor se ira contra os ímpios todos os dias. E se eles não se arrependerem, a espada do Senhor está afiada, preparada para o juízo. Deus justo, toca agora com Teu fogo purificador em todas as áreas de nossa vida onde palavras malditas e mentiras foram lançadas. Toca, Senhor, no nosso lar, no nosso ambiente de trabalho, nas nossas amizades, nos relacionamentos. Que todo laço de engano e armadilha do inimigo seja quebrado agora, no nome poderoso de Jesus. Pai, pedimos que a Tua mão de justiça não apenas nos defenda, mas também opere restauração. Restaura o que foi perdido por causa da falsidade. Cura os corações que foram feridos por palavras duras e traiçoeiras. Fortalece aqueles que estavam prestes a desistir por causa da pressão da inveja, do peso das calúnias, dos ataques espirituais. Sopra a vida sobre os Teus filhos, Senhor. Tu és escudo para os retos de coração, Senhor. Nós nos abrigamos debaixo das Tuas asas. Não confiamos em nossa força, mas sim na Tua justiça. O Senhor é Deus zeloso, poderoso em batalhas. Entra agora com Teu juízo contra toda obra oculta, todo plano arquitetado nas trevas para nos envergonhar, para nos paralisar, para nos dividir. Que tudo venha à tona, que tudo seja anulado agora, pelo poder do nome de Jesus. Ó Deus de justiça, Deus de retidão, neste momento ergueremos um clamor mais profundo, com o coração contrito, buscando refúgio nas Tuas promessas. O Senhor,
que examina os pensamentos e os sentimentos, conhece o que se passa em nosso íntimo. Sabes quando choramos em silêncio, quando somos incompreendidos, quando somos alvo de olhares invejosos e palavras venenosas. Por isso, Senhor, te suplicamos, derrama do teu poder sobre nós e entra com providência divina. Vem com teu martelo espiritual, Senhor, desfazendo toda maldição verbal lançada contra nós, todo encantamento feito nas madrugadas, toda oração contrária, toda palavra de destruição falada em roda de escarnecedores. Que o poder do Salmo 7 se manifeste agora em cada ambiente onde houver mentira, engano e intenção maligna. Que o fogo do Senhor queime todo altar levantado em nosso nome para o mal, todo feitiço, todo pacto das trevas. Que seja tudo destruído agora, pelo nome que está acima de todo nome, Jesus Cristo. Repreendemos toda obra de bruxaria, toda prática de magia negra, toda aliança feita com espíritos imundos que tentam operar contra os filhos de Deus. Declaramos que somos lavados e remidos pelo sangue do Cordeiro, que nenhuma palavra de derrota, nenhuma seta inflamável, nenhum ataque de inveja prosperará contra nós. Que caia por terra toda intenção oculta, todo plano ardiloso, todo espírito de divisão e destruição. Senhor, Tu és o nosso abrigo seguro. Quando as palavras maldosas se espalham como fogo em palha seca, Tu és a fonte de águas vivas que nos acalma e nos sustenta. Quando as setas do inimigo tentam nos alcançar, o Teu escudo nos protege. Quando a inveja tenta nos sufocar, o Teu Espírito nos renova. E é por isso que nesta hora pedimos que o Senhor faça justiça. Não queremos vingança, Senhor, mas queremos ver a Tua verdade prevalecer. Não queremos a queda de ninguém, mas queremos que tudo aquilo que foi distorcido, mal interpretado ou manipulado, seja corrigido pela Tua mão justa. Mostra, Pai, quem somos em Ti. Restaura nossa imagem diante dos olhos daqueles que foram enganados. Que toda palavra lançada com a intenção de nos diminuir seja anulada. Que toda acusação falsa volte ao remetente, não com maldição, mas com a Tua luz, para que haja arrependimento, para que o enganador seja liberto, para que o fofoqueiro encontre cura para sua alma ferida. Porque o Senhor é Deus que transforma a maldição em bênção. É Deus que quebra o arco dos fortes e fortalece os cansados. E se há alguém agora ouvindo esta oração, Senhor, que esteja sendo vítima de calúnia, de difamação, de injustiça no ambiente de trabalho, na família, na igreja, que esteja sendo perseguido por falar a verdade ou simplesmente por fazer o bem, visita essa pessoa agora. Abraça com Teu Espírito, dá sabedoria, dá discernimento, dá autoridade espiritual para resistir e permanecer firme. Pois os justos não se abalam. Pois quem está em Cristo é mais que vencedor. Declaramos com fé: todo tribunal falso se cala diante da presença do Senhor. Toda língua que se levanta para nos acusar perde a força agora. Toda reunião de pessoas que tramam contra os Teus filhos é desfeita agora. Pois onde estiverem 2 ou 3 reunidos no Teu nome, ali o Senhor está. Mas onde se reúnem para espalhar mentiras, confusão e trevas, ali o Senhor se levanta como fogo consumidor para dissipar toda ação maligna. Toca agora, Espírito Santo, nas raízes mais profundas dessas feridas que as palavras causaram. Cura, restaura, reconstrói o que foi derrubado pelas mãos daqueles que não compreenderam nosso propósito. E se há algo em nós que ainda precisa ser tratado, corrige-nos com Teu amor. Ensina-nos a andar em verdade, mesmo quando somos cercados pela falsidade. Ensina-nos a responder com silêncio quando o inimigo grita com calúnias. Ensina-nos a confiar em Ti, mesmo quando tudo parece desabar ao nosso redor. E que todo espírito de fofoca, de divisão, de contenda, que age sorrateiramente como serpente entre famílias, igrejas, amizades e lares, seja agora repreendido e expulso no poder do nome de Jesus. Que essa força maligna perca toda a legalidade espiritual. Que não haja mais espaço em nossos lares para palavras que destroem. Que haja espaço apenas para edificação, para a verdade, para a cura, para amor, para a reconciliação e para a paz. Pai, assim como Davi clamou no Salmo 7, dizendo: Senhor, meu Deus, em Ti me refúgio, salva-me e livra-me de todos os que me perseguem, também nós te pedimos, livra-nos, Senhor. Livra-nos do ódio gratuito. Livra-nos dos julgamentos precipitados. Livra-nos daqueles que semeiam desconfiança. Livra-nos dos que usam a boca como arma para ferir. Continua conosco, Pai, pois precisamos da Tua presença constante. Só o Senhor pode fazer cessar essa guerra silenciosa,
essa guerra feita com sussurros venenosos, com olhares frios, com intenções ocultas. Entra nessa batalha espiritual com teus anjos, com teu exército celestial. Declara vitória sobre os teus filhos, Senhor, e nos ensina a descansar mesmo no meio da tempestade. Ó Senhor, Deus dos exércitos, neste momento continuamos em clamor profundo, com o espírito quebrantado e a alma sedenta da tua intervenção. Porque só o teu poder é capaz de agir onde as mãos humanas falham, só a tua justiça é perfeita para alcançar os corações mais endurecidos, e só a tua presença pode desfazer o emaranhado de mentiras, manipulações e ataques espirituais lançados sobre os teus filhos. Pai Santo, hoje nos colocamos como Davi se colocou, clamando por justiça diante de uma perseguição invisível, mas cruel. Perseguição alimentada por línguas que destilam veneno, por mentes dominadas pela inveja, por corações que se alegram com a queda do justo. Mas em nome de Jesus, declaramos que nenhuma dessas armas terá sucesso. Tua palavra, viva e eficaz, é como espada de 2 gumes, separa o certo do errado, revela as intenções ocultas e age com precisão onde o homem julga com engano. Clamamos agora para que o martelo do teu juízo desça sobre toda estrutura de fofoca, toda teia de falsidade construída no escuro. Que cada palavra lançada contra nós, cada sussurro maldoso, cada insinuação sutil, cada distorção que saiu de lábios impuros seja confrontada pela verdade do Senhor. Que onde colocaram mentira sobre nós, o Senhor plante evidências da tua presença. Onde nos acusaram injustamente, o Senhor exalte com tua justiça. Pai, toca agora nos ambientes onde essas palavras foram plantadas como sementes venenosas. Entra em lares divididos por conversas distorcidas. Entra em empresas onde a inveja e rivalidade geradas por manipulações e injustiças. Entra nas igrejas onde há divisões provocadas por espírito de contenda, onde pessoas são afastadas, isoladas, desprezadas por julgamentos apressados. Purifica esses lugares, Senhor. Que o teu fogo consuma toda raiz de mal. Declaramos que todo laço escondido, toda reunião feita com intenção de destruir reputações, toda inveja que se disfarça de elogio, toda magia feita em silêncio, toda oferta consagrada ao inferno contra os teus filhos seja agora desfeita e queimada pelo poder do Espírito Santo. Pois não aceitamos ser alvos indefesos. Não aceitamos andar sob maldição. Somos filhos do Rei. Temos o selo do Espírito. Somos lavados no sangue que venceu o inferno, a morte e a mentira. Senhor, há muitos que carregam hoje um peso invisível, que sentem cansaço sem causa, que sofrem opressões em suas casas, que são acusados de coisas que nunca fizeram. E tudo isso, Senhor, é resultado das setas da falsidade, da manipulação e da feitiçaria lançadas contra eles. Mas nós nos unimos agora em oração, em guerra espiritual, e declaramos que esse peso caia por terra agora. Que essa opressão seja removida. Que toda maldição seja cancelada pelo sangue de Jesus. Toca no emocional daqueles que estão sendo afetados, Senhor. Muitos têm chorado escondidos, sentindo-se sozinhos e injustiçados. Outros têm perdido oportunidades, portas foram fechadas, amizades se afastaram, tudo por conta de palavras falsas lançadas contra eles. Mas o Senhor, que vê tudo, que ouve o que é dito até no íntimo do coração, o Senhor é quem age com verdade. O Senhor é quem muda decretos. O Senhor é quem exalta o humilhado. Pai, que a tua presença agora entre como luz nas trevas desses ataques. Que as palavras ditas com intenção de amaldiçoar se tornem bênçãos. Que os que tentaram destruir vejam a tua mão agindo e temam. Que o Senhor transforme a vergonha em honra, a perseguição em promoção, o desprezo em testemunho de vitória. Porque quando o inimigo pensa que venceu, é aí que o Senhor começa a operar. Que a unção de revelação desça sobre os teus filhos agora. Mostra, Senhor, os rostos dos que estão agindo pelas sombras. Não para que sejam punidos por nós, mas para que possamos orar por eles com sabedoria, para que possamos discernir com quem estamos lidando. Abre os olhos espirituais de quem está ouvindo esta oração. Que nenhum servo teu ande cego diante dos ataques. Que a armadura espiritual esteja completa, cinto da verdade, couraça da justiça, escudo da fé, capacete da salvação, espada do Espírito, sandálias da paz. Porque esta guerra não é contra carne nem sangue, mas contra principados, potestades, dominadores deste mundo tenebroso e forças espirituais do mal nas regiões celestes. E é por isso que agora, Senhor,
intensificamos nossa fé. Cremos que o Senhor já está desfazendo os nós da mentira, já está revelando os planos ocultos, já está cortando toda a corrente invisível que estava nos prendendo por causa de palavras e feitiços. Nada poderá nos separar do teu amor. Nenhuma acusação permanecerá de pé diante da tua santidade. Nenhuma injustiça prevalecerá diante da tua luz. Que os que praticam a falsidade sejam tocados pela tua presença e sintam vergonha, que se arrependam antes que o teu juízo pese sobre eles. Pois como diz o Salmo 7, o ímpio cava um buraco e nele mesmo cai. O Senhor é justo, e a sua justiça não falha. Não nos moveremos pelo que vemos, mas pela fé no Deus que julga com retidão. Deus Altíssimo, continuamos em oração constante, firmes na tua presença, porque sabemos que esta guerra espiritual é real, e muitos têm sido atingidos sem entender de onde vêm os ataques. Por isso, neste momento, suplicamos que o Senhor nos revista de discernimento espiritual e nos esconda sob tuas asas, como um pai amoroso que protege seus filhos de toda investida das trevas. Clamamos agora contra a fofoca, a magia negra, a inveja e a falsidade, não apenas como palavras, mas como instrumentos malignos que o inimigo usa para tentar destruir vidas, lares, ministérios e propósitos. Senhor, quantas vidas estão hoje paralisadas, não por ações diretas, mas por palavras lançadas como dardos no espírito. Quantas portas estão fechadas por causa de conversas secretas, de línguas que plantam dúvida, de corações dominados pelo ciúme e pela cobiça. Quantos sonhos foram interrompidos por causa de alguém que, movido pela inveja, decidiu manchar a imagem do teu filho ou da tua filha. Mas nesta hora, em nome de Jesus, nós te pedimos, entra com justiça. Que o teu martelo espiritual quebre toda corrente verbal, todo laço invisível, toda sentença que não veio de ti. Sabemos que há aqueles que não suportam ver o avanço do justo. Quando percebem que alguém caminha com integridade, quando enxergam a luz do teu espírito resplandecer na vida de alguém, são tomados por ódio sem causa, por inveja silenciosa. Começam então a murmurar, a criar histórias, a distorcer fatos. Mas assim como tu estiveste com José no Egito, mesmo diante de falsas acusações, mesmo sendo jogado na prisão por uma mentira, também estás conosco, nos lugares ocultos, nos momentos mais sombrios. E assim como José foi exaltado no tempo certo, também seremos, porque a verdade sempre vem à tona quando o Senhor está no controle. Senhor, sabemos que a magia negra não é brincadeira, e que muitos, movidos por ódio ou ambição, lançam palavras consagradas ao mal. Utilizam objetos, invocações, pactos, rituais para tentar bloquear a vida daqueles que caminham sob a tua graça. Mas nós declaramos agora que todo altar consagrado às trevas seja desfeito pelo fogo consumidor do teu Espírito. Que toda oferenda feita com nosso nome seja desautorizada agora. Que toda invocação feita contra nossa família seja anulada pela autoridade do nome de Jesus. Clamamos por cada pessoa que se sente oprimida sem explicação, que sente peso espiritual, que não dorme em paz, que vive sob medo, ansiedade ou confusão constante. Muitas vezes, essas manifestações são frutos de trabalhos feitos nas sombras, de orações contrárias, de palavras que amaldiçoam, de sentimentos envenenados. Mas nós agora rompemos com toda essa influência maligna. Declaramos liberdade em Cristo. Tua palavra diz que onde está o Espírito do Senhor, aí há liberdade. E é essa liberdade que chamamos agora para cada mente, cada coração, cada ambiente contaminado por forças ocultas. Repreendemos toda influência de espíritos de mentira, de dissimulação, de disfarce. Espíritos que operam através da fofoca, da falsidade, do teatro espiritual, que usam até palavras doces para esconder intenções perversas. Senhor, que toda máscara caia agora. Que toda fachada seja desmontada diante da tua verdade. Que aquilo que é podre por dentro, mas se mostra belo por fora, seja exposto para que o justo não seja mais enganado. Pedimos também por aqueles que, mesmo sem querer, se deixaram usar por esses espíritos. Que sejam libertos, que sejam despertados. Há pessoas, Senhor, que caíram no laço da fofoca como ouvintes, como repetidores de palavras que nem entenderam completamente. E por isso hoje estão aprisionadas espiritualmente, envolvidas em confusão, em divisão, em estagnação. Traz arrependimento, Senhor. Traz entendimento. Que a tua luz revele quem realmente precisa se retratar, quem precisa pedir perdão, quem precisa parar de alimentar essa rede de mentiras.
E aos teus filhos que têm sofrido calados, fortalece-os com tua presença. Dá-lhes espírito manso e firme. Ensina-os a se calar quando necessário, mas também a se posicionar com autoridade espiritual quando for o momento certo. Dá sabedoria para discernir quando responder e quando entregar tudo nas tuas mãos. Porque sabemos que o Senhor luta por nós, e quando o Senhor entra na batalha, não há acusador que resista, não há encantamento que prevaleça, não há armadilha que funcione. Pedimos por justiça, sim, mas também por paz. Porque muitos, cansados da luta, começam a perder a esperança. Sentem que nunca verão a reparação, que as mentiras ganharam força demais, que a injustiça já venceu. Mas teu Espírito nos lembra: o justo viverá pela fé. E essa fé é o que reacende nossa coragem, é o que nos faz prosseguir mesmo quando o ambiente é hostil. É o que nos faz crer que o Senhor é juiz e advogado ao mesmo tempo, e que tudo que foi feito contra nós será revertido a nosso favor, para a glória do teu nome. Deus justo, purifica também nossas próprias palavras. Se em algum momento usamos mal nossa boca, se fomos instrumento de confusão, se repetimos o que não devíamos, se julgamos sem conhecer, perdoa-nos. Não queremos agir como os que nos ferem. Queremos andar em verdade, viver em santidade, manter a língua sob domínio do teu Espírito. Que de nossa boca só saiam palavras que curam, que edificam, que promovem paz e libertação. Senhor de toda luz, Deus que sonda os corações, seguimos em oração sem cessar, pois a batalha que enfrentamos não é carnal, mas espiritual, profunda e silenciosa. Clamamos a ti, Senhor, porque confiamos na tua justiça imutável. Sabemos que o inimigo tem se infiltrado por meio de línguas corrompidas, de vozes que se levantam em murmúrio, de palavras articuladas com malícia para confundir, destruir, dividir e afastar os teus filhos da verdade. Mas nós não recuaremos. Permaneceremos de joelhos, porque é de joelhos que vencemos. Senhor, contempla aqueles que estão enfrentando opressões que surgiram após terem sido alvos de conversas mal intencionadas. Pessoas que perderam amizades, posições, reputações, relacionamentos familiares por causa de insinuações e julgamentos injustos. Clamamos agora por cura emocional e libertação espiritual sobre essas vidas. Que toda raiz de tristeza, frustração, amargura ou revolta seja arrancada pela tua mão. Que todo espírito de confusão que tentou se instalar por meio da falsidade e da calúnia seja dissipado agora em nome de Jesus. Pai, levantamos um clamor contra a inveja disfarçada de amizade. Contra palavras doces que escondem intenções amargas. Contra sorrisos falsos que mascaram corações contaminados por competição e cobiça. Sabemos que existem olhos que nos observam não com admiração, mas com desejo de destruição. Pessoas que não suportam ver o avanço dos teus escolhidos, e por isso, se tornam ferramentas do maligno. Mas neste momento declaramos que todos esses planos se tornam nulos. Toda tentativa de sabotar os caminhos dos teus filhos será revertida. Onde havia inveja, o Senhor trará crescimento. Onde havia armadilha, o Senhor abrirá portas. Onde havia conspiração, o Senhor trará honra dobrada. Pedimos também contra toda palavra maldita lançada nos ambientes espirituais. Palavras ditas com raiva, com ciúmes, com ressentimento. Declarações negativas feitas contra nossa família, contra nosso casamento, nossos projetos, nossa saúde, nossos filhos. Palavras que foram consagradas em rituais, em trabalhos feitos por mãos que servem às trevas. Clamamos agora para que tudo isso seja quebrado, cancelado, desfeito pela autoridade que há no nome de Jesus Cristo, o Filho do Deus vivo. Senhor, sabemos que muitas vezes o ataque vem sorrateiro, disfarçado de preocupação, de conselhos, de alertas falsos. O espírito de fofoca se veste de zelo, mas age como serpente, envenenando pouco a pouco. Vai contaminando mentes e corações, destruindo vínculos, semeando discórdia. Mas agora te pedimos, levanta os teus atalaias, os teus intercessores, para discernir esse espírito e impedir sua ação. Que os ambientes onde habitamos sejam protegidos por teu fogo. Que nossos lares, nossos ministérios, nossos relacionamentos, nossas mentes, sejam guardados sob o sangue do Cordeiro. Pai, visita agora os lares que estão em conflito por causa de palavras distorcidas. Casamentos que foram enfraquecidos por comentários maliciosos. Pais e filhos afastados por interpretações erradas alimentadas por terceiros.
Irmãos que não se falam mais por terem dado ouvidos a boatos. Sopra teu espírito nesses ambientes e reconstrói o que foi quebrado. Restaura a comunhão, restaura os sentimentos, restitui a paz. Que a verdade reine onde antes reinava a confusão. E oramos também contra toda magia feita com o propósito de confundir e controlar. Trabalhos feitos com objetos pessoais, com fotos, com roupas, com nomes escritos em papéis e consagrados ao inferno. Tudo isso agora perde a validade. Todo elo espiritual construído por feitiçaria, por invocação de espíritos, por alianças demoníacas, é desfeito agora. Não aceitamos viver sob controle espiritual maligno. Reivindicamos nossa liberdade. Onde houve amarração, haverá liberação. Onde houve prisão, haverá movimento. Onde houve silêncio forçado, haverá voz profética ecoando com poder. Deus vivo, visita também as lideranças espirituais que estão sendo atacadas por forças de fofoca e calúnia. Homens e mulheres de Deus que têm sido perseguidos por se posicionarem na verdade. Que têm sofrido rejeição, isolamento, desonra, mesmo tendo andado em obediência ao teu chamado. Fortalece esses líderes, Senhor. Mostra a eles que o Senhor está no controle. Que não precisam se justificar diante dos homens, porque o Senhor é quem justifica. Sustenta-os com mão forte e renova suas forças como as da águia. E se há alguém agora que está ouvindo esta oração e se sente ferido por causa de uma mentira que foi contada sobre sua vida, que foi acusado injustamente, que foi traído por alguém em quem confiava, Senhor, ministra consolo e restauração. Que essa dor não se transforme em amargura. Que essa ferida não vire rancor. Cura com teu bálsamo, renova com tua paz, reergue com teu amor. Porque tu és o Deus que repara, que restitui, que cura aquilo que ninguém mais consegue alcançar. Senhor, levanta um exército de intercessores. Pessoas que não se deixam levar por conversas maliciosas. Pessoas que não repetem tudo o que ouvem. Pessoas que não julgam sem conhecer. Levanta teus filhos como colunas de verdade nesta geração. Que sejamos conhecidos não por replicar fofocas, mas por calá-las. Não por propagar o mal, mas por impedir que ele avance. Que sejamos pacificadores onde houver discórdia. Que sejamos vozes de vida onde houver morte sendo proclamada pela língua. Pai de justiça, Deus que governa com equidade e conhece os pensamentos mais ocultos do ser humano, continuamos em tua presença, certos de que não há clamor que suba ao céu sem resposta. Tu és o Deus que ouve os gemidos escondidos, os choros silenciosos, as súplicas feitas com o coração esmagado. Muitos dos teus filhos têm caminhado feridos, não por espadas visíveis, mas por palavras afiadas que saíram de bocas contaminadas. Palavras que vieram disfarçadas de conselhos, de preocupações, mas que, na verdade, foram carregadas de inveja, malícia e falsidade. Por isso, Senhor, continuamos em oração contra toda essa rede espiritual de destruição silenciosa. Sabemos que as armas do inimigo, nesses dias, têm sido sofisticadas. Ele se esconde em palavras repetidas por muitos, em piadas com duplo sentido, em olhares enviesados, em insinuações sussurradas. E assim, como um veneno que se espalha lentamente, ele tenta contaminar ambientes, relacionamentos e ministérios. Mas o teu Espírito é luz que dissipa as trevas. O Senhor não permite que a mentira reine para sempre. Por isso clamamos: ilumina, Pai, cada canto escuro onde a falsidade tem se escondido. Expõe o que está oculto. Revela os corações. Desmascara os disfarces. E fortalece os teus filhos para que não sucumbam à dor causada pela traição, pela fofoca ou pela manipulação. Senhor, o espírito de fofoca não apenas fala, ele semeia desconfiança. Ele planta dúvidas nos corações puros. Ele tenta transformar alianças em suspeitas. Ele trabalha lentamente, mas com intenção clara, destruir a unidade, quebrar a confiança, fazer com que irmãos em Cristo se vejam como inimigos. Não permitas, ó Deus, que sejamos instrumento desse mal. Guarda nossa boca, mas guarda também nossos ouvidos. Que não sejamos abrigo para palavras torpes. Que tenhamos coragem de interromper conversas que não edificam. Que o teu Espírito nos alerte quando estivermos à beira de repetir o que não vivemos, de julgar o que não conhecemos, de contribuir com o que destrói. E neste momento, oramos contra toda forma de magia,
de bruxaria, de encantamento que tenha sido ativado por intermédio da inveja. Sabemos que há pessoas que, dominadas pelo desejo de ocupar o lugar do outro, recorrem às trevas. Usam velas, usam nomes escritos em papéis, usam elementos retirados do ambiente do justo para tentar manipular sua realidade. Mas o Senhor é escudo ao redor dos que o temem. Nenhum artefato das trevas pode prevalecer contra aquele que está selado pelo teu Espírito. Por isso declaramos: toda obra de magia negra feita contra nossas vidas, nossos projetos, nossa saúde, nossa caminhada, é agora desfeita pelo poder do sangue de Jesus. Pai, te pedimos por proteção espiritual em lugares que frequentamos. No trabalho, na vizinhança, nas rodas de conversa. Quantas vezes o ataque começa em palavras soltas no ambiente, em frases aparentemente inofensivas, mas carregadas de julgamento e crítica. Pedimos que o Senhor estabeleça um muro de fogo ao nosso redor. Que tudo aquilo que for dito com intenção de nos difamar, desacreditar ou diminuir, volte para o remetente sem tocar nossa essência. Que o Senhor seja escudo invisível entre nós e qualquer voz levantada para nos derrubar. Pedimos agora pelos que estão emocionalmente feridos por causa da falsidade. Pessoas que confiaram profundamente, abriram seus corações, partilharam suas dores, e depois viram suas palavras sendo distorcidas, usadas contra elas, como armas. Senhor, só o teu Espírito pode curar esse tipo de dor. Uma dor que nem sempre é compreendida por outros, uma dor que afeta o íntimo. Restaura esses corações. Mostra a essas almas feridas que o Senhor não compactua com o engano, que o Senhor é defensor dos que foram injustiçados. Também clamamos por sabedoria diante das acusações. Muitas vezes, quando atacados por palavras falsas, somos tentados a responder no mesmo nível, a reagir com raiva, a devolver a agressão. Mas teu Espírito nos ensina a responder com sabedoria. A nos calar quando é hora de calar. A falar quando for para libertar. A agir sempre com discernimento, não com impulsividade. Dá-nos essa graça, Senhor. Que não sejamos vencidos pelo mal, mas que vençamos o mal com o bem, mesmo quando dói, mesmo quando a vontade da carne é revidar. Senhor, em muitos casos, a falsidade se aproxima até no meio da igreja. Há pessoas que usam o nome de Deus para enganar, que se passam por espirituais, mas agem com motivações malignas. Tentam manipular, controlar, dividir, causar escândalos. Mas a tua palavra diz que pelos frutos se conhece a árvore. Por isso pedimos, revela os frutos. Mostra quem é quem. Não permitas que os teus filhos sejam guiados por aparência, por discursos bonitos, mas sim por discernimento do teu Espírito. Livra-nos dos lobos em pele de cordeiro. E agora intercedemos por ambientes familiares onde a inveja se infiltrou. Irmãos que competem entre si. Parentes que se sabotam mutuamente. Gente da própria casa que não consegue se alegrar com a conquista do outro. Senhor, cura essas relações. Restaura os laços quebrados. Que toda raiz de inveja seja arrancada. Que todo espírito de comparação seja silenciado. Que cada membro da família reconheça seu valor diante de ti, e pare de olhar para o outro como rival. Senhor Deus Altíssimo, permanecemos diante da tua majestade, com os corações rendidos e o espírito contrito, porque sabemos que a tua justiça jamais falha e o teu olhar jamais se desvia dos que clamam com sinceridade. Nesta oração que não cessará até que tudo esteja quebrado e transformado, clamamos ainda mais profundamente contra as forças da falsidade, da fofoca, da inveja e das obras das trevas que têm assolado tantas vidas, famílias, relacionamentos, igrejas e destinos. Deus eterno, olhamos ao nosso redor e vemos o quanto o espírito da fofoca tem se infiltrado com sutileza em tantos lugares. Não se apresenta como inimigo declarado, mas como curiosidade. Não chega com gritos, mas com cochichos. Não ataca com armas, mas com palavras pequenas, porém letais. Quantas vidas foram destruídas por causa de comentários maliciosos, de conversas aparentemente inocentes que lançaram dúvida, difamação e desconfiança. Clamamos agora, Senhor, para que o Senhor levante uma barreira de proteção espiritual contra toda língua que se levanta para nos julgar sem causa, para nos difamar sem verdade, para nos atacar sem misericórdia. Quebra, Senhor, o ciclo de murmúrio que se forma no oculto. Desfaz as rodinhas de conversa onde o nome dos teus filhos tem sido distorcido.
Silencie a boca daquele que insiste em ser instrumento do inferno, e se pensa justo ao espalhar o mal sob o disfarce de preocupação. Que todo espírito que trabalha através da comunicação corrompida seja agora calado. Que nenhuma palavra maldita prospere sobre nós. Que as conversas vazias sejam interrompidas pelo peso da tua glória. E se houver, Senhor, entre os que nos ouvem agora, alguém que já se viu envolvido nesse tipo de prática, que falou sem certeza, que compartilhou rumores, que julgou sem conhecer, que o teu Espírito convença e traga arrependimento genuíno. Que esta oração também seja um chamado à purificação da língua e do coração. Porque não queremos apenas ser protegidos da fofoca, mas também não queremos ser seus mensageiros. Que sejamos vigilantes com cada palavra que sai de nossa boca. Que sejamos pacificadores, não incendiários. Que a verdade reine em nossos lábios e que a compaixão seja nosso filtro. Pai, também nos colocamos em intercessão contra toda forma de inveja espiritual. Inveja disfarçada de crítica construtiva. Inveja que se oculta por trás de elogios forçados. Inveja que se apresenta como zelo, mas deseja tomar o lugar do outro. Sabemos que esse sentimento não apenas corrói o coração de quem o sente, mas se torna combustível para fofocas, intrigas e até mesmo para ações espirituais mais profundas. Pessoas tomadas por inveja muitas vezes se tornam instrumentos de rituais, de encantamentos, de manipulação por meio de palavras ou atitudes. Mas nós declaramos, com autoridade no nome de Jesus, que toda inveja lançada sobre nós agora cai por terra. Que onde o inimigo tentou plantar competição, o Senhor plante honra mútua. Que onde houve olhos maldosos, haja testemunho de vitória. Que cada tentativa de apagar nossa luz nos faça brilhar ainda mais. Porque o Senhor é quem levanta, quem escolhe, quem envia. E ninguém pode ocupar o que o Senhor reservou para os teus escolhidos. Não vivemos de holofotes, vivemos do teu propósito. E o que é nosso virá, independente do que digam, do que tramem, do que tentem bloquear. Senhor, ergue teu martelo de justiça contra toda obra de manipulação espiritual. Contra todos os feitiços feitos em segredo. Contra pactos assinados com sangue. Contra palavras lançadas nos quatro cantos em cerimônias escondidas. Contra altares erguidos com ódio, com idolatria, com desejo de vingança. Contra sacrifícios feitos com o nome dos teus filhos sobre eles. Todo esse mal agora seja julgado, quebrado e lançado no abismo. Que o fogo do céu consuma toda estrutura espiritual maligna que tenta se levantar contra os teus ungidos. Nenhuma maldição prevalecerá. Nenhuma sentença será afirmada. Porque quem nos cobre é o teu sangue, e o sangue de Jesus fala mais alto do que qualquer voz das trevas. Clamamos também por discernimento, Senhor. Que saibamos identificar quando a inveja se aproxima travestida de apoio. Que não entreguemos o que é santo a quem tem intenções profanas. Que tenhamos sensibilidade para perceber quando alguém nos ouve não para ajudar, mas para colher informações e repassá-las com distorções. Livra-nos, Deus, de compartilhar nossas promessas com quem deseja vê-las frustradas. Livra-nos de alianças que parecem boas, mas foram costuradas por intenções malignas. Livra-nos dos olhos que nos admiram apenas para saber como nos derrubar. Pai, clamamos também por um cerco espiritual ao redor de nossos lares. Que toda falsidade lançada contra nossas casas seja anulada. Que nenhuma língua maldizente encontre espaço para semear intrigas entre marido e mulher, entre pais e filhos, entre irmãos. Que o ambiente familiar seja blindado com a paz que excede todo o entendimento. Que todo espírito de divisão e confronto perca seu poder diante do teu amor. Que palavras lançadas com o intuito de desestabilizar sejam revertidas em palavras de bênção e restauração. Oramos pelas igrejas, Senhor, por congregações que têm sido assoladas por fofocas internas, por divisões geradas por inveja ministerial, por ataques espirituais disfarçados de espiritualidade. Que o Senhor passeia entre os teus altares com o fogo purificador e derrube tudo o que não provém de ti. Que líderes e membros sejam despertados para o zelo pela verdade. Que os púlpitos não sejam locais de política ou vaidade, mas de verdade, arrependimento e vida. Pai Santo, seguimos prostrados em espírito, porque reconhecemos que esta batalha não é contra carne nem sangue, mas contra principados, potestades e hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. E é por isso que não cessamos de clamar.
O Salmo 7 declara que o Senhor é justo juiz, que examina mentes e corações, que está pronto para brandir o teu arco contra os ímpios. Por isso, neste momento de guerra espiritual, apresentamos nossas causas diante do teu tribunal celestial e pedimos intervenção total contra as forças da mentira, da inveja, da falsidade e de toda a obra espiritual lançada para destruir. Senhor, muitos dos que estão em oração agora têm sido perseguidos não por seus erros, mas por sua fidelidade. Estão sendo observados, vigiados, acusados e caluniados simplesmente porque carregam a tua luz. Estão sendo combatidos por resistirem ao sistema da mentira. Estão sendo isolados por não se curvarem à fofoca, à falsidade e à manipulação. E enquanto isso, aqueles que praticam o engano, por vezes, parecem prosperar. Mas nós sabemos que os olhos do Senhor estão atentos, e que o tempo da tua justiça é perfeito. Por isso clamamos: manifesta o teu juízo, Senhor. Como está escrito no Salmo 7, prepara a espada contra os ímpios, afia o arco contra aqueles que tramam maldades, e levanta o martelo da tua justiça sobre todo o plano oculto. Repreende, ó Deus, todo espírito de manipulação emocional. Gente que se aproxima com aparência de amizade, mas tem como objetivo minar nossa confiança, esgotar nossas forças, nos fazer duvidar do chamado. Pessoas que usam palavras cuidadosamente escolhidas para criar insegurança, gerar medo, desestabilizar. Senhor, corta essas cordas invisíveis. Corta os laços de alma que não vêm de ti. Corta os vínculos que foram formados com base em falsidade, com base em interesse. Não queremos alianças construídas sobre o engano. Queremos conexões alinhadas com o teu espírito. E continuamos quebrando, em oração, toda tentativa de bruxaria verbal. Porque sim, há palavras lançadas com intenção de amaldiçoar. Palavras ditas com fúria, com desejo de vingança, com raiva e ódio. Palavras que não são apenas opiniões, mas são setas espirituais. Palavras que carregam intenção de roubo, de perda, de caos. Clamamos, Senhor, por uma blindagem espiritual completa contra essas declarações. Que todo juízo lançado contra nós sem causa, como diz a tua palavra, retorne ao remetente. Que cada maldição seja revertida em bênção. Que cada palavra negativa seja anulada pelo decreto celestial que diz: nenhuma arma forjada contra ti prosperará. Pedimos discernimento, Pai, para não aceitar rótulos que não foram colocados por ti. Quantas vezes pessoas são marcadas por fofocas e apelidos maldosos, carregando por anos acusações que não têm fundamento. Mas o Senhor nos chama por outro nome. O Senhor nos chama de filhos, de amados, de justificados, de escolhidos. E é esse nome que queremos carregar. Apaga, Senhor, do nosso espírito todo o peso que foi resultado da opinião dos outros. Rompe toda a identidade falsa construída por causa da inveja e da mentira. Levantamos um clamor também pelos que estão sendo atacados pelas costas. Que vivem cercados de sorrisos falsos, mas que são alvo de comentários, de complos e de armadilhas. Gente que se faz presente em momentos de alegria apenas para observar, para coletar informações, para depois distorcer tudo e lançar no vento do escárnio. Deus que tudo vê, revela as intenções. Mostra quem está ao nosso lado de verdade. Desmascara, Senhor, o traidor. Expõe o disfarce do hipócrita. Que tudo o que foi dito na sombra seja trazido à luz, para que haja restauração ou afastamento, conforme tua vontade. Também intercedemos por aqueles que têm sido vítimas de inveja geracional. Pessoas que nasceram sob uma linha familiar marcada por disputas internas, ciúmes entre irmãos, comparações entre primos, ressentimentos antigos. Senhor, quebra esse ciclo. Que a inveja não continue passando de geração em geração. Que não haja mais competição dentro das casas. Que o sucesso de um não seja motivo de raiva para o outro, mas de celebração. Traz cura para famílias onde a falsidade já se tornou cultura. Onde há sorrisos nos encontros, mas críticas logo após. Onde há orações públicas, mas julgamentos secretos. E agora pedimos por livramento antecipado. Livra-nos, Deus, das palavras que ainda não foram lançadas, mas já estão sendo planejadas. Das fofocas que estão sendo costuradas nas conversas ocultas. Das reuniões onde nosso nome será citado com malícia. Dos julgamentos que ainda não aconteceram,
mas já estão em andamento no coração dos invejosos. Cobre-nos com tua graça preventiva, que o mal nem mesmo encontre espaço para se formar. Que a tua presença vá à frente, desarmando o inimigo antes mesmo de ele agir. Oramos também pelos que foram colocados em posições de destaque, e por isso enfrentam ataques constantes. Sabemos que a inveja direcionada a ministérios frutíferos, a profissionais bem-sucedidos, a pessoas que têm sido levantadas por ti em tempos difíceis. Protege essas vidas. Que eles não se tornem arrogantes por causa do sucesso, mas também não se tornem reféns da inveja alheia. Que tenham sabedoria para lidar com os olhares tortos, com os aplausos falsos, com os elogios carregados de segunda intenção. Dá-lhes discernimento, humildade e força. Pedimos também por justiça nos bastidores. Porque muitas vezes, quem sofre por falsidade e fofoca não tem chance de se defender. É julgado em silêncio, é condenado sem tribunal, é excluído sem aviso. Mas o Senhor é defensor dos que não têm voz. O Senhor é o que responde quando a verdade é pisada. E por isso te pedimos, levanta testemunhas da verdade. Levanta pessoas que confirmem o que é reto. Que, em vez de ruído de fofoca, se ouça o som da retidão ecoando. Que os céus testemunhem a integridade daqueles que foram atacados sem razão. Senhor Todo-Poderoso, Pai das luzes, em quem não há sombra de variação, nos achegamos mais uma vez à tua presença com espírito firme e fé inabalável. Nos colocamos neste lugar de oração com a certeza de que há um mover celestial sendo ativado. Não oramos por palavras vazias, mas por convicção de que o Senhor é escudo ao redor dos que confiam em ti. E neste momento, seguimos alinhados ao clamor do Salmo 7, que invoca o teu juízo contra aqueles que praticam o mal com astúcia e persistência. Te pedimos, ó Deus, que o teu martelo de justiça continue operando contra toda raiz de fofoca, de inveja, de manipulação espiritual e de feitiçaria disfarçada. Senhor, há pessoas que estão enfrentando batalhas silenciosas, perseguições disfarçadas de cuidado, humilhações travestidas de conselhos, e suportando tudo caladas, porque não têm como provar o que sentem. Estão sendo silenciadas por olhares, por afastamentos estratégicos, por distorções de fatos, por alianças forjadas por trás das cortinas. São tratados friamente sem motivo. São excluídos de oportunidades por causa de palavras sussurradas. E o mais cruel, Pai, é que muitas dessas ações são feitas por pessoas que te mencionam, que carregam uma aparência de piedade, mas negam o teu poder. Vem com tua espada afiada e separa o santo do profano, o verdadeiro do falso, o justo do manipulador. Que tudo aquilo que é construído sobre a falsidade seja demolido pela verdade. Clamamos agora por pessoas que foram afastadas de lugares onde eram bênção. Lugares onde semearam amor, fidelidade, serviço, e ainda assim foram rejeitadas. Não porque erraram, mas porque alguém se sentiu ameaçado por sua luz. Porque alguém se incomodou com sua verdade. Porque sua pureza denunciou, sem palavras, a sujeira dos que se escondem atrás de títulos. Deus, restitui a honra. Leva essas pessoas além. Mostra que a porta que o homem fechou com maldade será substituída por uma porta que tu mesmo abriras com a tua mão. Mostra que não é a mentira que vence, mas o teu propósito. Senhor, neste momento, oramos contra toda forma de encantamento espiritual, que tenha sido levantado com o nome de alguém que está agora unido a nós nesta oração. Que qualquer ritual que tenha incluído fotografia, roupa, cabelo, nome escrito em papel, ou qualquer outro objeto de contato, seja agora queimado pelo fogo do teu espírito. Que cada altar levantado para controlar, adoecer, enfraquecer ou destruir, seja desfeito pela tua palavra viva. Declaramos que nenhuma força oculta, nenhuma entidade invocada, nenhuma maldição proferida, terá poder sobre os que estão sob o teu sangue. O sangue do Cordeiro é a nossa bandeira, é a nossa proteção, é a nossa vitória. Levanta teus anjos guerreiros agora, Senhor, com espadas desembainhadas, para descerem aos ambientes onde planos de destruição estão sendo traçados. Que cada mesa de fofoca espiritual, onde nomes são jogados e julgados, seja virada. Que as línguas que conspiram em oculto comecem a tropeçar nas próprias palavras. Que os que tramam a ruína dos outros sejam confrontados com a própria consciência. Não permitas que o mal cresça escondido. Revela, Senhor. Expõe. Ilumina com tua luz divina.
Senhor, a pessoa sendo alvo de feitiços emocionais, onde o coração delas está sendo manipulado, onde sentimentos estão sendo induzidos por encantamentos e conselhos envenenados. Casamentos sendo destruídos não apenas por brigas, mas por interferências espirituais. Noivados sendo rompidos por inveja. Amizades sendo quebradas por ciúmes disfarçados. Famílias sendo separadas por palavras plantadas com veneno. E por isso clamamos agora por cura emocional. Liberta, Senhor, cada mente que está sob confusão. Remove toda névoa espiritual que impede a pessoa de enxergar quem são seus verdadeiros aliados. Que todo laço de alma feito em alma errada seja desfeito. Que a dependência emocional causada por manipulação espiritual seja quebrada neste momento, em nome de Jesus. Oramos, Senhor, pelos lares que têm sido visitados por perturbação noturna, por ataques de opressão, por sonhos malignos, por barulhos inexplicáveis, por atmosferas carregadas. Declaramos que toda visitação das trevas, oriunda de inveja, feitiço ou pacto, está sendo agora cortada. Que toda entrada espiritual aberta por meio de objetos consagrados, presentes entregues com intenção maligna, palavras proferidas durante visitas, ou até por orações contrárias, seja agora fechada e selada pelo teu Espírito. Que teus anjos acampem ao redor dessas casas. Que a paz volte a reinar. Que o sono seja restaurado. Que o ambiente seja purificado. Senhor, clamamos também por restauração de reputação. Sabemos que, muitas vezes, a fofoca não só fere, mas destrói o nome. E um nome destruído pode fechar portas, pode abalar ministérios, pode arruinar famílias. Mas o Senhor é aquele que ergue a cabeça dos abatidos. Que as palavras que foram lançadas sejam substituídas por testemunhos verdadeiros. Que a verdade ressurja como o sol depois da noite escura. Que pessoas que foram distanciadas por causa de mentiras sejam reconectadas por força divina. Que os laços da verdade sejam mais fortes do que os fios da mentira. Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, fonte de toda sabedoria e justiça, nos colocamos humildemente diante da Tua presença, reconhecendo a Tua soberania e a Tua infinita bondade. Tu és o nosso refúgio seguro, o escudo que protege os Teus filhos contra todo o mal. Em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, que venceu a morte e nos deu poder para pisar sobre serpentes e escorpiões, clamamos pela Tua intervenção poderosa sobre nossas vidas. Ó Senhor, que és justo e fiel, que julgas com equidade e que conhece o íntimo de cada coração, elevamos a Ti nossa voz nesta hora, suplicando que o Teu santo martelo de justiça desça com força sobre toda a obra de maldade que tem se levantado contra nós. Rejeitamos e rompemos todo o laço de fofoca, toda palavra maliciosa que tenha sido proferida contra nós ou contra aqueles que amamos. Que todo plano elaborado nas sombras para difamar, desunir e destruir seja agora desfeito pelo poder do Teu Espírito Santo. Pai amado, pedimos que concedas discernimento aos Teus servos para que possam reconhecer o veneno oculto por trás de conversas aparentemente inofensivas, para que saibam evitar a armadilha da fofoca, que corrói relacionamentos e fere profundamente o Teu corpo, a Igreja. Que o Teu Espírito Santo seja o nosso guia, fortalecendo-nos para que não sejamos instrumentos da maldade, mas portadores da verdade e da paz que só o Senhor pode dar. Rogamos, Senhor, que a inveja, que tantas vezes se disfarça de crítica ou preocupação, seja desmascarada e vencida pela Tua graça. Que o coração dos invejosos seja tocado pela Tua misericórdia, para que abandonem o caminho da destruição e encontrem em Ti a verdadeira alegria e satisfação. Senhor, remove toda raiz de inveja que possa estar presente em nossos corações, pois sabemos que o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Clamamos, ainda, por proteção contra as obras das trevas, contra toda magia negra, feitiçaria e manipulação espiritual que buscam nos enfraquecer e afastar da Tua presença. Em nome de Jesus, declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, que todo mal será repelido pela Tua luz poderosa. Que Teus anjos sejam enviados para guardar-nos em todos os nossos caminhos, desarmando toda cilada do inimigo. Senhor, pedimos que Tu estabeleças a verdade em nossas vidas e nos círculos onde nos movemos. Que sejamos conhecidos por nossa integridade, pela justiça e pela fé que professamos. Que as palavras que falamos sejam sempre para edificação, para consolo e para trazer luz às trevas. Ajuda-nos a sermos instrumentos de paz,
quebrando o ciclo de maledicência e promovendo o perdão e a reconciliação. Senhor Deus eterno, fonte inesgotável de misericórdia e justiça, dirigimos a Ti neste momento nossos corações sedentos de paz e proteção. Reconhecemos a Tua soberania sobre todas as coisas, e nos rendemos ao Teu santo nome, sabendo que em Ti há refúgio seguro contra as investidas do inimigo e suas astutas estratégias. Pai amado, levantamos um clamor ardente para que o Teu braço poderoso estenda sobre nós o escudo da Tua fidelidade, protegendo-nos das sombras que tentam nos cercar por meio da inveja, da fofoca, da falsidade e da maldade velada. Ó Deus justo, que examinas os corações e conheces cada intenção secreta, pedimos que o Teu olhar penetrante vá além das aparências e revele as verdadeiras motivações daqueles que, por inveja ou malícia, lançam palavras destruidoras para desestabilizar o Teu povo. Que toda língua mentirosa seja silenciada, que todo sussurro venenoso se transforme em silêncio, e que a verdade resplandeça como a luz da manhã em meio à escuridão. Que o Teu Santo Espírito derrame sobre nós sabedoria para discernir entre o que é verdadeiro e o que é engano, fortalecendo-nos para que permaneçamos firmes em meio às tempestades. Pai de amor, rogamos que toda semente de discórdia plantada por mãos invejosas seja arrancada pela raiz. Que as famílias, as amizades e as comunidades afetadas por maledicências sejam restauradas e santificadas pela Tua presença. Derrama o Teu perdão onde houver mágoa, cura onde houver ferida, e reconciliação onde houver separação. Que possamos ser canais da Tua paz, capazes de responder ao mal com o bem, de vencer o ódio com o amor, de transformar o falso em verdadeiro pela força do Teu Espírito. Senhor soberano, reconhecemos também as artimanhas do inimigo, que utiliza da magia negra e das práticas ocultas para tentar subjugar os Teus filhos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que destruiu a obra do maligno na cruz do Calvário, declaramos que tais forças não prevalecerão. Proclamamos a Tua vitória sobre toda maldição, feitiçaria, encantamento e manipulação espiritual. Que o Teu sangue precioso nos cubra e nos livre de todo mal, que Teus anjos sejam enviados para desfazer as obras das trevas, e que o Teu poder sublime manifeste a libertação plena em nossas vidas. Deus justo e fiel, suplicamos pela restauração da dignidade daqueles que foram atingidos pela falsidade e pela calúnia. Que Tu tejas um manto de honra e dignidade sobre os que foram injustamente difamados, que renoves a esperança no coração dos oprimidos e que restaures a paz aos seus pensamentos. Que a verdade, firme como uma rocha, seja a base de suas vidas, e que o Teu amor seja o alicerce que o sustenta em meio às provações. Pai eterno, entregamos em Tuas mãos todas as situações que nos trazem aflição por causa da inveja, da fofoca, da falsidade e da maldade oculta. Que possamos confiar plenamente no Teu cuidado, sabendo que Tu és o nosso justo juiz e que a Tua justiça não falhará. Que, ao término desta oração, permaneçamos fortalecidos em fé, revestidos da armadura de Deus, prontos para seguir firmes, firmados na Tua palavra e na certeza do Teu amor imutável. Senhor Deus Altíssimo, fonte de toda sabedoria e justiça perfeita, chegamos diante do Teu trono com reverência e humildade, reconhecendo que somente em Te encontramos proteção verdadeira contra as investidas do mal. Tu és o Deus que vê o oculto, que conhece cada pensamento e intenção, e que age com retidão para defender os Teus filhos daqueles que se levantam contra eles por inveja, calúnia, falsidade e obras das trevas. Nós Te louvamos e glorificamos, pois o Teu poder é incomparável e a Tua justiça é implacável contra todo o mal. Pai amado, em nome do Teu Filho Jesus Cristo, que venceu o mundo e a morte, pedimos que o Teu martelo de justiça desça agora com força sobre toda fofoca maliciosa que tem tentado destruir laços, plantar dúvidas e causar separações. Que as palavras venenosas sejam anuladas, que os planos feitos em oculto sejam desfeitos, e que a verdade, que é a luz que ilumina as trevas, brilhe com intensidade nas vidas daqueles que foram injustamente atacados. Que o Teu Espírito Santo revele as mentiras, exponha os enganadores e traga restauração para os corações feridos. Senhor Deus, nós também clamamos pela libertação daqueles que têm sido alvo de feitiçaria, magia negra e qualquer forma de manipulação espiritual. Reconhecemos que o inimigo tenta, por meio dessas práticas, enfraquecer a nossa fé, roubar a nossa paz e afastar-nos da Tua presença. Mas em nome de Jesus, declaramos que todo o poder das trevas é quebrado, que nenhuma maldição prevalece, e que o sangue do Cordeiro nos cobre e nos protege. Envia Teus anjos poderosos para combater as forças malignas que tentam nos cercar, e traz libertação completa para cada um que clama pelo Teu socorro. Pai justo e misericordioso, rogamos que toda inveja que tenta corromper os relacionamentos e minar a alegria seja transformada pelo Teu amor.
Que aqueles que se deixam dominar por esse sentimento possam conhecer a paz que só vem de ti, e sejam alcançados pela tua graça, para que possam abandonar o caminho da destruição e caminhar na luz da tua verdade. Ajuda-nos a cultivar um coração puro, livre de inveja e cheio de gratidão, para que possamos ser testemunhas vivas do teu reino aqui na terra. Deus Todo-Poderoso, pedimos também pela restauração da honra daqueles que foram difamados e tratados injustamente. Que o teu Espírito Consolador esteja presente em suas vidas, fortalecendo-os e dando-lhes coragem para continuar firmes na fé. Que a justiça prevaleça em seus caminhos, e que a paz de Cristo reine em seus corações, dissipando toda ansiedade e medo causados pelas falsas acusações e pela maldade dos homens. Senhor, colocamos diante de ti todas as situações onde a falsidade e a calúnia têm causado dor e divisão. Que o teu poder seja manifesto para desfazer as redes armadas pelo inimigo, e que a tua justiça se faça presente em favor dos teus filhos. Que possamos sempre buscar a unidade e o amor verdadeiro, refletindo a tua luz em um mundo cheio de trevas e engano. Pai eterno, confiamos na tua promessa de que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e que tu és o nosso justo juiz que não se esquece dos que te buscam de coração sincero. Fortalece-nos para que permaneçamos firmes, revestidos da armadura de Deus, para que possamos resistir no dia mau e, havendo feito tudo, permanecer inabaláveis. Soberano Deus, Criador do céu e da terra, Senhor dos exércitos, a ti levamos nossos olhos e corações neste momento de oração, conscientes de que somente em ti há força, proteção e justiça verdadeira. Em ti repousa a esperança dos justos, e a tua palavra é firme para sempre. Nós te bendizemos e glorificamos porque tu és o nosso refúgio seguro contra as tempestades da vida e as investidas do inimigo. Com reverência e fé, nos achegamos para pedir que o teu poder venha como um martelo quebrando toda a obra maligna que se levanta contra nós. Pai de infinita misericórdia, pedimos que o teu justo juízo se manifeste contra toda fofoca que tem sido instrumento de divisão e dor. Livra-nos, Senhor, de palavras que dilaceram, que lançam suspeitas e que buscam enfraquecer os vínculos de amor e confiança que construímos. Que cada comentário maldoso seja desfeito pela tua verdade, que cada malícia escondida seja trazida à luz, e que a harmonia e a paz sejam restauradas onde houve discórdia. Ensina-nos a falar palavras que edificam, que curam e que refletem a tua graça, para que sejamos agentes de reconciliação em um mundo tão carente de amor. Ó Deus justo e poderoso, sabemos que a inveja é uma força corrosiva que pode destruir sonhos e minar a fé dos teus filhos. Por isso, clamamos que o teu Espírito Santo desarme todo o sentimento de inveja que habita nos corações, que transforma a bondade em ressentimento e a alegria alheia em amargura. Que o teu amor transborde em nós, nos enchendo de contentamento e gratidão pelas bênçãos que nos concedes, e nos capacitando a celebrar o sucesso dos outros como se fosse nosso próprio triunfo. Senhor Altíssimo, clamamos por libertação contra as obras das trevas, contra a magia negra, as feitiçarias e toda forma de manipulação espiritual que buscam roubar a nossa paz e a nossa liberdade. Em nome de Jesus, declaramos que todo o poder maligno está quebrado, que nenhuma sombra tem lugar sobre aqueles que estão cobertos pelo sangue precioso do Cordeiro. Que teus anjos celestiais sejam enviados para destruir as fortalezas das trevas, desfazer os laços espirituais que nos prendem e renovar a nossa mente com a verdade da tua palavra. Deus de justiça, suplicamos pela restauração daqueles que sofreram com a falsidade e a calúnia. Que tu ergas o coração dos abatidos, que fortaleças a alma daqueles que foram injustamente acusados e que a tua mão poderosa traga vindicação para os que são perseguidos sem razão. Que o teu amor e a tua presença sejam um manto de consolo e segurança, fazendo com que se levantem mais fortes e firmes na fé, testemunhando a tua fidelidade e o teu cuidado constante. Senhor, reconhecemos que as batalhas que enfrentamos não são contra carne e sangue, mas contra principados, potestades e as forças espirituais da maldade. Por isso, clamamos que nos revestas com toda a armadura de Deus, para que possamos resistir firmes no dia da adversidade. Que o capacete da salvação, a couraça da justiça, o escudo da fé, a espada do Espírito e a palavra da verdade sejam a nossa defesa e o nosso ataque contra as investidas do maligno. Pai bondoso, entregamos a ti todas as aflições causadas pela falsidade, pela inveja, pela magia e pela fofoca. Que o teu martelo de justiça bata forte sobre essas forças, quebrando-as e reduzindo-as a nada. Que a paz de Cristo, que excede todo entendimento, guarde os nossos corações e as nossas mentes, fortalecendo-nos para seguir firmes no caminho da retidão, sabendo que em ti somos mais que vencedores. Pai celestial, Deus de toda luz e justiça,
é com humildade e reverência que nos achegamos ao teu trono de graça, confiando na tua fidelidade e no teu imenso amor por nós. Reconhecemos que tu és o Deus que não dorme, que vigia incessantemente sobre os teus filhos, e que nenhuma injustiça escapa ao teu olhar. Em meio às lutas e aflições, buscamos a tua presença para que o teu Espírito Santo nos encha de força, coragem e sabedoria para enfrentarmos as sombras que se levantam contra nós. Senhor, tu que és o juiz justo e perfeito, pedimos que o teu martelo divino desça agora com poder sobre todo tipo de fofoca que tenta semear discórdia, confusão e mágoa entre os irmãos. Que as palavras que procuram destruir sejam transformadas em silêncio, que o fogo das calúnias se apague diante do fogo sagrado do teu amor. Livra-nos, Pai, da maldade que se esconde por trás dos sorrisos falsos, das intrigas que buscam separar e enfraquecer o teu povo. Que possamos ser instrumentos de paz, falando palavras que edifiquem e tragam cura, e que o teu Espírito nos ensine a perdoar e a abençoar aqueles que nos perseguem. Ó Deus de bondade, que tudo vês e tudo conheces, clamamos por libertação da inveja que corrói os corações e destrói amizades. Derrama sobre nós a tua graça para que nossos olhos se voltem para as bênçãos que tu nos concedes, e que em cada conquista do outro possamos celebrar com alegria sincera. Que o teu amor seja o fogo que consome toda sombra de inveja, substituindo-a por contentamento e gratidão, para que sejamos um testemunho vivo da tua paz e da tua unidade. Senhor Todo-Poderoso, sabemos que o inimigo utiliza artifícios ocultos para tentar nos enfraquecer. Por isso clamamos pela tua proteção contra toda magia negra, feitiçaria e qualquer prática que vise manipular a nossa mente e o nosso espírito. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que venceu as potestades das trevas, declaramos que todo mal perde a sua força diante do teu poder. Que o teu sangue precioso nos cubra, que teus anjos nos guardem e que o teu Espírito Santo nos reveste com armadura celestial, tornando-nos inabaláveis e livres das cadeias do inimigo. Pai de justiça e misericórdia, pedimos que o teu amor transforme o coração dos que se utilizam da falsidade para prejudicar os outros. Que a luz do Evangelho penetre as trevas da mentira e da calúnia, trazendo arrependimento e mudança verdadeira. Que os que hoje semeiam maldade possam ser tocados pelo teu Espírito, encontrando em ti a verdadeira paz e abandonando o caminho da destruição. Senhor, confiamos que tu és o nosso escudo e fortaleza, nosso refúgio em tempos de angústia. Que a tua presença seja constante em nossas vidas, fortalecendo-nos a cada dia para que, mesmo diante das provações, possamos permanecer firmes na fé, seguros da tua proteção e confiantes na tua justiça. Que o teu martelo de Deus, símbolo do teu poder e da tua retidão, continue a desfazer toda a obra do mal, trazendo libertação, cura e restauração para todos os teus filhos. Pai eterno e bondoso, agradecemos por tua presença constante em nossas vidas, por nos sustentares mesmo quando enfrentamos desafios e por ser nosso refúgio seguro contra toda adversidade. Que a fé em ti se fortaleça em nossos corações, e que a certeza do teu amor e justiça nos guie em cada passo, trazendo paz, esperança e renovação. Que saibamos sempre confiar no teu cuidado e na tua promessa de livramento, sabendo que, em ti, somos mais que vencedores. Queridos irmãos e irmãs, se essa oração tocou o seu coração, não deixe de se inscrever no canal para que juntos possamos continuar crescendo na fé e na intimidade com Deus. Compartilhe este vídeo com familiares e amigos, para que mais pessoas sejam alcançadas por esta palavra de proteção e fortalecimento espiritual. Na tela agora, você verá 2 vídeos com orações poderosas que vão edificar ainda mais a sua caminhada com o Senhor. Não deixe de assistir e se aprofundar nessa conexão com Deus. Que a paz do Senhor Jesus esteja com você, iluminando seus dias e renovando suas forças. Muito obrigado por estar conosco nesta oração. Até a próxima, e que Deus te abençoe ricamente.